Salve, salve rapaziada, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem. Vou comprar um water cooler essa semana e fui pesquisar sobre o water cooler. E a galera reclama, o water cooler em si é o LE500, e a galera reclamando que as ventoinhas do LE500, quando eles colocam em cima do gabinete, passa um tempo ela começa a fazer um barulho de tipo que tá quebrada, que a fan quebrou. Porém, entretanto, todavia, eu passei esse mesmo perrengue. Só que eu tenho aqui 8 fanzinhas dessa aqui no meu computador, as AR12 Pro da Aigo. São umas fanzinhas boas, de custo-benefício bom. Não são feias. É refrigério também. Porém, aconteceu a mesma coisa comigo. As fãs de cima do gabinete, elas começaram a fazer um barulho de tipo quebrada, cara. De tipo estralando que tá quebrada, cara, uma coisa bizarra, sabe? Desmontei, tirei a tampa do gabinete, fiquei tentando forçar um pouquinho o eixo dela ali pra ver se tinha desencaixado alguma coisa, se tinha quebrado, sei lá. E tive uma brilhante ideia. Peguei meu anti-ferrugem, fui no rolamento das ventoinhas, botei um pano no computador, né? É óbvio, contra o spray. E a coisinha aqui, fui lá bem no centro do rolamento e bati um pouquinho ali, deu umas 2 borrifadinhas, 3 mais ou menos assim, em cada rolamento. O que aconteceu? Na hora sim não parou. Mas ela foi com um pouquinho, foi diminuindo o barulho, diminuindo, até que parou, cara. Eu desliguei meu computador, quando eu liguei de novo, acabou o barulho das ventoinhas. Cara, não sei. Porque assim, o que acontece? As outras fãs, as que ficam na frente do gabinete, que fica atrás, e até as 2 fãs de baixo, não aconteceu isso. Foi justamente as que ficam no topo do gabinete que deu esse problema. Não sei se tem alguma questão física nisso. Pode até ter, cara. Eu sou engenheiro civil, formado em eletrotécnica também. E, cara, basicamente minha vida inteira eu trabalhei em indústria. E aí aconteceu um fenômeno engraçado, que eu até lembrei disso. Os motores que colocam em indústria, geralmente em exaustor, que eles ficam na vertical. Exaustor tem uma ventoinha que eles trabalham na vertical. Cara, esses motores geralmente davam muito problema na questão de rolamento. Chegava até o rolamento às vezes travar, forçar demais e quebrar. E por quê? Porque justamente esses rolamentos, eles não são feitos para trabalhar na vertical. O motor ele é feito para trabalhar na horizontal, né? Mas assim, coloca, né? O que acontece? Que tem um rolamento, ele é feito pra você dar carga nele aqui, assim, ó. Esse aqui, vamos supor que é o eixo do rolamento. Essa posição aqui ficou até lá ele, né? Mas é assim que funciona. Por exemplo, o eixo tá aqui, o rolamento tá aqui, ele foi feito para fazer carga assim no rolamento, tá? E não assim, ó. Puxando o rolamento, o eixo do rolamento para baixo. E na indústria chega a quebrar, cara. Eu acho que é isso. Mas enfim, lubrifiquei aqui e ficou suave. Zero barulho, cara. Zero barulho. Porém, vou dar uma dica pra vocês. Eu bati aqui o anti-ferrugem, tá? Uma dica. Vai nessas lojas que vende perfumaria para carro, material de limpeza, essas coisas para carro. Você compra umas graxinhas em spray, tá? Por quê? Porque essas graxas spray, elas são menos corrosivas que o anti-ferrugem. Pô, o anti-ferrugem é bem corrosivo, né? Ele é feito, sei lá, e bater... por exemplo, você tirar ferrugem de parafuso. Então ele é bem corrosivo. E se você for batendo com o tempo, o que pode acontecer? Pode chegar ao ponto dele corroer, né? Aquele esmalte que tem no cobre da bobininha ali das ventoinhas. Então, se você não quiser ter até esse problema, sugiro que você compre aquela graxa
aquela graxinha em spray. Só que assim, cara, não bate também, não enche o negócio de graxa, né? Dá umas 3, 4 borrifadinhas. Se quiser, pode até deixar ele rodando. Dá umas borrifadinhas, bota um paninho ali embaixo para proteger, para não pegar em outros componentes, né? Do seu computador, em placa-mãe, nessas coisas. E é isso, tá? Se você tá passando esse perrengue, tenta fazer isso para ver se essas ventoinhas param de fazer esse barulho, que é um barulho chato. Cara, eu tinha uma aqui de reserva, eu até bati, eu falei, cara, vou testar em uma, se der problema, eu tenho essa aqui de reserva mesmo, eu tenho que comprar outra, né, porque você vai ficar com aquele negócio clac, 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 na cabeça. Principalmente quando tava assim em silêncio, cara, você escutava. Tava alto, sabe? Tava chato pra caramba. Pô, rapaziada, então é isso aí, cara. Tenta fazer isso, se de alguma maneira eu te ajudei. Deixa o like aí pra gente no canal. E é isso, rapaziada. Tamo junto. É nóis. Valeu por assistir o vídeo. Valeu. Fui. Deixa o like e se inscreve também no canal, tá? Valeu, rapaziada. Tamo junto. É nóis. Valeu. Fui. Tchau.